Oiê, meus amores, tudo bem? Vamos lá para nossa aula de história. Hoje vamos usar só a apostila, tá? Coloquem lá na página 8, página 8 da apostila de história, por favor. Vamos lá? Estudamos que todos os trabalhos são importantes e que muitas vezes podem estar relacionados a outros tipos de trabalho. Por exemplo, agricultores plantam e colhem vegetais. Padeiros usam farinha de trigo e outros ingredientes para fazer pão. Pessoas que trabalham com costura usam tecidos para confeccionar roupas ou outros produtos têxteis. Agricultor, ó, colhendo algodão. Costureiro, confeccionando roupas. De acordo com a formação de cada trabalhador, é possível realizar diversos tipos de atividades. Por exemplo, uma pessoa pode trabalhar como motorista de ônibus, transportando pessoas de um lugar a outro. Públicos, como médico, que se dedica ao bem-estar e à saúde das pessoas, e entre outros. Portanto, todos os trabalhos realizados são importantes. Todos, tá, gente? Página 9. Interpretando. Acompanhe a leitura deste trecho da letra da música. Trabalho. Há quem só trabalhe para ter salário. Eu, porém, trabalho também por afeto, tá? Quando a gente trabalha, a gente recebe um salário, tá? É Luiz Marcelo Bezerra Dantas de Oliveira, tá? Que escreveu esse texto aí. Essa música, né, ó. Letra A. De acordo com sua leitura, faça as atividades. Letra A. Na letra da música, circule com lápis de cor o nome do profissional responsável por fazer pão. Quem é, ó? Quem é que faz o pão? Quem é? B. Conforme a letra da música, o que é preciso fazer para adquirir pão para comê-lo pela manhã? Vender o pão ou comprar o pão? O que que a gente tem que fazer? Tem que ir lá na padaria fazer o quê? Vender ou comprar? C. Esta letra da música demonstra que há satisfação em realizar o trabalho? Justifique a sua resposta. Lá na letra que a gente leu, tá? Na letra da música, demonstra uma satisfação em realizar, em fazer o trabalho? Sim ou não? E por quê, tá? Justifique aí a resposta de vocês. Página 10. Trabalhos em casa e da família. Enquanto você está na escola, há alguém de sua família trabalhando, seja em casa, seja fora dela. Em casa, existem vários tipos de trabalho que podem ser feitos, e um deles é ajudar na organização do ambiente doméstico. Às vezes, os adultos da casa decidem contratar uma pessoa para ajudar nas atividades domésticas. Essas pessoas podem trabalhar poucos dias, que é a diarista, e ou por mês, que é a mensalista. Ó, converse com o professor e os colegas a respeito dessas atividades. Conectando com. Há pessoas que realizam trabalho doméstico na sua casa. Vamos lá, gente. A pessoa que realiza o trabalho doméstico na sua casa, ela recebe um salário? Ou ela é integrante da família? Ou quem faz aí as atividades aí da casa, os serviços domésticos, é alguém da sua família? Ou tem alguém que trabalha aí e recebe um salário? Tá? Vocês vão escrever aí para mim, tá? E lá e para tia Georgia também. Página 11. Eu, cidadão. Vou dar continuidade no próximo vídeo. Tudo bem? Até o próximo!